Fala galera, firmeza, tudo bom? Willam aqui pra mais vídeo pra vocês de Minecraft, galera. E é o seguinte. Muitos de vocês me pediram, Willam, faz a série aí, por favor. Eu nem seria fazer, velho. Eu já tinha várias coisas feitas, né? Tipo, já tinha feito essas mini turbine e esses bagulho aqui do mecanismo, né, galera? Mas, como vocês me pediram, então eu vou gravar aqui, beleza? Beleza? Então é o seguinte, galera, é o seguinte. Mas como vai funcionar? Já que eu já tinha feito aqueles bagulho ali, então o que eu vou fazer? Meio que eu vou tratar como um recomeço, entre aspas, né, galera? Tipo um recomeço, só que eu estando mais upado, né? Eu já ter feito o começo de todas as séries que eu sempre faço, não é, velho? Porque, mano, aqui tá o meu bagulho, meus itens todos, não tem? Isso aqui é normalmente o que eu faço em começo de série, velho. Diferente usando algumas outras máquinas. Mas, se eu fosse gravar, provavelmente eu iria seguir essa lógica aqui que eu tô fazendo, né? Bom, mas tudo bem. Então eu vou fazer o seguinte hoje. Hoje é o seguinte, o que eu vou fazer hoje... Eu vou fazer mais dessas wind turbine, né, velho? Por quê? Porque tá gerando muito pouca energia pro que eu tô precisando, né? E para isso eu tinha feito esses alloy enriquecidos. Eu não sei como se fala em português. Pra gente fazer mais dessa turbina, galera, a gente vai precisar colocar aqui um ósmio. Sim, a gente coloca aqui um ósmio e a gente espera ele coisar. Lembrando que a minha máquina tá com upgrade, ó, 2 de velocidade, por isso que ela tá bem mais rápida do que o normal. A gente vai precisar também pegar, se eu não me engano, ouro e ferro, né? Então vamos fazer aqui ela. Bom, pra poder fazer ela, o que que a gente vai precisar? Opa, galera, males aí pela travada, porque o mecanismo, ele é bugado, ele dá travada sim. Ele dá travada quando troca por líquidos. Então eu não quero nem ver aqueles líquidos ali, né, velho? Porque não tá a fim de bugar aqui o meu bagulho. E deve... aqui, ó, wind turbine, galera. Vamos fazer ela. A gente só vai precisar de 2 disso aqui. Eu só vou fazer mais uma, galera, porque eu acredito que é o suficiente, né, velho? Vai ser o suficiente. Então vamos lá fazer, né, esse bagulho aqui. A gente tem que colocar 2 aqui. 3 ósmio assim, tira esse... daqui, e a gente coloca esse bagulho aqui e um alloy enriquecido aqui, e vamos ver, vai, é o alloy enriquecido aqui, isso aqui, e a gente faz a nossa wind turbine, né, e a gente pode colocar aqui. O único problema, galera, é que depois eu vou ter que mexer na config, meu amigo, porque andar não, velho, barulho chato do cacete, velho, que barulho ruim, velho. Bom, e é o seguinte, galera, é o seguinte. Se vocês verem aqui, eu tô até com bastante minérios aqui pra ser pulverizados. E bastante já minérios aqui feitos, né, galera, feitos. O foda é que depois eu vou ter que minerar de qualquer jeito, velho, porque só isso aí também não vai dar muito. Não, né? Mas agora vamos continuar aqui com o basgui. Ah tá, galera, eu esqueci de mostrar aqui pra vocês, é a minha casa, mas eu sei que vocês já viram. Mas essa aqui, galera, é minha casa, a minha intenção... era fazer um laboratório lá em cima. Isso aqui não é pra ficar bonito, galera. Não é essa parte aqui. Bom, se bem que não tá feio também não, né? Mas também não tá bonito, né? Bom, lá em cima é pra ser um laboratório. Vai ficar da hora como laboratório. Eu espero que sim fique, né? Bom, porque ainda não ajeitei quase nada, né? Mas, depois que eu ajeitar, vocês vão ver que vai ficar muito da hora, né? Vai ficar meio que um laboratório, basicamente assim. E eu vou ter que utilizar esse negócio aqui pra subir, vai ser de outro jeito, né, galera? Vai ser de um jeito bem mais da hora do que eu tô subindo aqui, né? O único problema mesmo é que eu tô tomando um de dano, isso é ruim. Bom, galera, hoje o que é que eu quero fazer? Eu quero fazer um desintegrador atômico também com vocês, né? Bom, já era um plano meu fazer um desintegrador atômico. E pra que é que eu quero isso? Bom, eu vou explicar aqui pra vocês. Primeiramente, por quê? É porque ele vai nos ajudar com uma coisa bem interessante, que vai ser quebrar blocos e matar mobs. Tá muito difícil eu ter que ajeitar parte das minhas casas, né? Com essas picaretas de ferro que eu tenho que ficar utilizando assim, né? Bom, aqui eu vou colocar uns blocos ali. Assim, vamos pegar aqui então, aqui ó. Cadê? Aqui ó, tenho mais 8 aqui, serve então, né? Bom, deixa eu colocar, cadê? Aqui e aqui, né? Beleza. Bom, e é o seguinte, pra gente poder fazer ele, a gente vai precisar de obsidian, não é mesmo, galera? E da onde que a gente vai achar obsidian? Eu tenho um belo local, né? Eu deixei salvo, é lógico, se bem que agora eu não sei qual vai ser, mas eu acredito que vai ser a caverna ou a minerar.
É a caverna, galera, é a caverna. Então vamos lá pra caverna. E bom, galera, vamos fazer o desintegrador atômico. Eu já consegui aqui a obsidia que eu precisava. E também vamos gastar diamantes, né? Mas antes de fazer isso, o que que eu vou precisar fazer? Bom, deixa eu ver aqui. Bom, galera, primeiro a gente vai precisar de um ósmio compressor. Então bora fazer. Pra poder fazer ele é muito fácil. Caraca, mudei de ideia. Não é muito fácil não, né? Mas de qualquer jeito, bora fazer ele. A gente vai precisar de quatro ferro, né? Um, dois, três, quatro. Vamos colocar aqui e também vamos colocar carvão, que a gente vai precisar de carvão. Ô, droga, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito carvão, galera, vocês precisam colocar aqui, né? Porque vai primeiro virar esse alloy enriquecido aqui. É, quer dizer, vai virar primeiro esse ferro enriquecido e depois vai virar o... Qual o nome que eu esqueci? Vai virar o... Steel Dust. Isso mesmo. Steel Dust. O esquema é a gente esperar, então, também esse bagulho aqui todo terminar para ficar mais fácil, né? E, galera, é o seguinte, é o seguinte, é o seguinte. Já tô aqui com tudo na mão. Então, bora fazer esse ósmio compressor, galera. A gente vai precisar aqui de dois baldes, né, galera? O único problema é que eu esqueci que a gente ia precisar dessas coisas aqui, olha só, cadê, cadê? Deixa eu ver se eu mostro aqui pra vocês. Eu esqueci, mano. Meus amigos, que é usando ósmio com redstone. A gente vai precisar de dois, então faz dois aqui rapidão. E bom, galera, a gente vai precisar de colocar aqui mais redstone, mais quatro. É, mais quatro. E a gente vai precisar de colocar também mais quatro iron, né? Por quê? Por quê? Porque eu tô gastando também fazendo essas alloy aqui. Não era pra mim estar gastando, né? Mas como a gente tem que fazer um ósmio compressor. Tudo em prol da sociedade, né? Bom, tudo bem. Primeiro a gente tem que fazer esse bagulho aqui, né? Que é bem fácil. E beleza, galera. Agora é só a gente fazer. A gente já tá com dois balde aqui. Deixa eu linkar, deixar tudo aqui pra mim ver como que se faz esse bagulho, né, meus amigos? O que eu faço agora? Coloco isso aqui. Caraca, mano, eu tenho. Ah, eu só tenho dois, galera. Que raiva, esqueci dessa pequena parte. Mano, sério, eu tenho raiva de jogar em servidor por causa disso, galera. Por causa desses bugs chatos. Né? Bom, deixa eu colocar então mais ferros aqui, né? Bom, coloquei quantos ferros? 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza, aqui tem 6. É, tem 5 só. Então vai 6. E beleza, vamos continuar aqui o que a gente tava fazendo, né? Vamos fazer isso e a gente faz aqui o ósmio compressor. Que sei lá, a gente coloca em qualquer lugar aqui. Eu vou colocar. Acho que eu vou colocar. Eu não sei onde que eu coloco, galera. Esse é o único problema. Acho que eu vou colocar ele aqui mesmo. Então vamos colocar um cabo aqui linkado nele, né? O esquema é eu desativar tudo, né? Ah, só não deixar auto-ejection, né? Beleza. Então vamos fazer o seguinte: ósmio compressor. A gente vai ter que colocar um ósmio aqui, galera. E a gente vai ter que fazer o seguinte: a gente vai ter que agora pegar, vir nesse bagulho aqui e colocar um diamante, sim. Um diamante, só que eu não lembro com o que eu tenho que colocar o diamante. Deixa eu ver, galera, pra ele poder virar um bagulho da hora. Não é aqui, não é aqui, não é aqui, não é aqui, não é aqui. Ah, galera, no Erentment Chamber, né? Então vamos colocar ele aqui no Erentment Chamber. É aqui que eu tenho que colocar. É só esperar ele, basicamente, né, galera? A gente espera então ele aqui. Então vamos colocar ele aqui, ele aqui, ele aqui, ele aqui, ele aqui, ele aqui, ele aqui. E vamos esperar. Vai, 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 vai. E beleza, galera. A gente vai conseguir o que eu quero, que é isso aqui. E com isso aqui, o que é que eu irei fazer? Bom, é o seguinte: a gente vai ter que vir aqui e a gente vai ter que fazer uns itens bem daorinhas. A gente vai ter que colocar isso aqui, aqui, né? Assim. E vai dar 100. Mas se acalme, se acalme, se acalme. A gente vai ter que vir e colocar três obsidians aqui. Sim, três. Por quê? Porque vocês já vão ver. Bom, vamos então pegar aqui as três logs, né? A gente vai precisar de três. Vamos ficar esperto aqui, né, galera? Porque eu não quero que vão para aquele bagulho ali. Beleza. E deu seis, velho. Deu mais do que eu tava querendo. Era só colocar dois, então, né? Vamos fazer o quê? O que que a gente vai fazer? A gente vai pegar e vai colocar um aqui, né? Basicamente aqui assim, um aqui. E vamos colocar, na verdade, serão. É, eu acho, se não me engano, é dois, tá certo. Aí o que a gente vai fazer? Um, a gente vai colocar aqui. E a gente vai ter que esperar esse bagulho. O outro, galera, o outro. A gente vai usar de um jeito bem legal. A gente vai ter que primeiro colocar todas as nossas alloys aqui, né? No caso, com esses 80 aqui de diamante, e esperar tudo ficar pronto, né, galera? E bom, galera, o que a gente vai fazer? A gente vai colocar um desse daqui aqui com um refined dust de obsidian aqui. Aí o que que vai acontecer? Eu tenho que guardar primeiro esses outros materiais aqui assim, né, galera? Bom, por que eu fiz bastante material, galera? É porque, na real, é o seguinte.
porque eu quero guardar um pouco dos materiais que mais pra frente a gente vai utilizar. Beleza, com essa Atomic Alloy, agora o que a gente vai fazer? A gente vai vir, vai colocar mais quatro, velho, aqui, um, dois, três, quatro, e vai colocar mais quatro redstone, né, velho? Agora é só esperar que todos os itens que a gente fez vai estar pronto, né? Se bem que só vai faltar o ouro agora. E a gente vai ter que fazer o seguinte também, galera. Na verdade, galera, a gente ia precisar de seis, né? Mas tudo bem, né, galera? Tudo bem, tudo bem. Deixa eu colocar então aqui mais uma redstone, né, galera? E vamos só esperar agora esse bagulho, né? E é o seguinte, uma das coisas que eu vou ter que guardar então aqui, dentro aqui, vai ser logo tudo aqui que só vai faltar a redstone, né? Guarda. Ah, velho. Depois eu guardo isso. Depois eu ajeito meu inventário. Vamos fazer então logo o nosso Atomic Disassembly, né? Esse Energy Table. Ai! Eu não acredito que eu fiz isso. Então, né, galera? Desculpa eu aí, meus amigos. Eu errei. Não era pra mim ter feito isso, velho. Peguei e fiz. Foi a vários isso aqui. Bom, mas pelo menos com isso aqui, depois eu vou poder fazer o que eu vou precisar, não é? Que é esse cubo aqui. Já economizou tempo da gente, né, meus amigos? Então, é aquelas coisas, né? Bom, aqui já carregou tudo aqui. E o que que a gente vai precisar agora? A gente precisa craftar, não é, galera? Então vamos lá, craftar. A gente vai ter que colocar isso aqui. Esse Atomic Disassembler aqui. Quer dizer, esse Atomic Alloy aqui. E aqui, galera, a gente vai colocar Energy Table. E finalmente, a gente tá com um Atomic Disassembler. Mas espera, que a gente vai ter que deixar. Primeiro a gente vai ter que fazer aquele cubo que eu mostrei pra vocês, né? Bom, e pra poder fazer o cubo, é um pouco facinho também. Ó, deixa eu ver se eu mostro aqui pra vocês. Cadê? Eu tinha mostrado aquela hora. É bem fácil fazer esse cubo. A gente só vai precisar da steel casing, que é um pouco mais complicado, né? Porque a gente vai ter que primeiro colocar aqui pra sair esse bagulho. E então, vamos lá. E vamos terminar aqui esse cubo, galera, colocando iron. E beleza, a gente fez esse Energy Cube. Como que isso aqui vai funcionar? Bom, galera, a gente vai ter que colocar ele em algum local. Eu vou linkar ele basicamente desse jeito aqui. Se bem que não, né, velho? Porque depois eu vou ter que fazer a cúpula e não, eu não vou poder linkar ele desse jeito. Então eu vou linkar ele do jeito que tá normal aqui, meus amigos. E é o seguinte, eu não vou poder deixar ele desse jeito também aqui não, porque senão ele vai ficar tampando aqui pra frente. Eu vou ter que colocar ele basicamente assim e ele tampa pelo lado de trás, né, galera? Bom, vai ficar basicamente desse jeito. Por quê, velho? Por quê? Porque eu tô com vontade. E por que não tá entrando? Me diga, por que não tá entrando energia aqui dentro? Bom, não sei. Bom, galera, então vamos ajeitar aqui, vamos colocar para baixo assim para cima, que é, começou a gerar. Esse lado aqui é o lado da tampa, ou seja, é o lado que não funciona. Quer dizer, é o lado que não funciona não, né? É o lado que, como posso dizer, que não entra energia. E aqui então a gente pode colocar nosso Atomic Disassembler. E galera, é o seguinte, com shift botão direito, vocês setam, né, no caso, o modo dela. Eu vou deixar no modo rápido, né? Bom, que é o modo que gasta mais energia, mas é o modo que mais compensa. E é o seguinte, eu vou aproveitar a galera aqui e falar que nesse vídeo é o seguinte, o inscrito acabou de me perguntar se pode morar perto de mim. Então, essa é a questão, né? Como eu não ia gravar aqui nesse servidor, eu também já tinha convidado vários amigos aqui pra cá. E eis a questão também, né, galera? Eu até deixaria, só que não dá, velho, porque servidor laga demais, principalmente com a montoeira, porque, velho, tipo, se eu deixar uma pessoa entrar, eu tenho que deixar outra. Então é aquelas coisas, né, galera? É aquelas coisas. Males aí, hein? Bom, então vamos fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte. E bom, galera, por que que o Atomic Disassembly é bom? Porque a gente pode tacar nossa espada fora, assim, isso mesmo, nós podemos tacar. Na verdade, a gente pode até tacar pá fora, só que essa pá de ouro eu não vou tacar fora, por quê? Porque eu vou utilizar ela. Bom, é o seguinte, o que que ele faz? Olha só, quando a gente quebra algum bloco, ele quebra instantâneo, né? Bem lógico, ele é tudo, ele é até machado se vocês parar pra pensar. Então deixa eu tacar isso aqui fora, né, meus amigos? Bom, então vamos subir aqui em cima. Foda que ainda não tem uma jetpack, meus amigos, como assim? Aqui, galera, aqui tem uma árvore e eu vou mostrar aqui pra vocês. Ele quebra instantâneo tudo, até mesmo a folha, como vocês viram. Eu vou colocar aqui a árvore de volta, né, meu amigo? Porque essa propriedade aqui não é minha, né? Então vamos deixar ela aí de boa. E galera, na moral, esse foi o vídeo. Se você curtiu, deixa o like, se inscreve no canal caso não seja inscrito. O começo que mais tem itens de todos da história do planeta, meu amigo. Eu já tenho o Atomic Disassembly logo no começo da série. É isso, galera. Valeu, falou e fui. Tenham um bom dia. Tchau, tchau. Eu espero que vocês tenham gostado. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Bye, bye. Tenham um bom dia.